Olá, gente, eu sou o Manel. Para mais um vídeo de Minecraft, que hoje vocês já disseram que eu vou fazer um canal por aí, que eu vou ficar se divertindo. E hoje eu vou mostrar toda a fenda de biquíni pra vocês que eu já construí. Se vocês estão me encontrando nesse mundo, gente, Eu vou construir uma casa aqui, ó. Vocês percebem que aqui, ó, é muito da hora, né, gente? Vocês gostaram do mundo, né? Então vou mostrar só todos. Então, eu tava vendo o vídeo aí do Bob Esponja. Espero que vocês gostem. Então vamos lá. Ai. Mais um dia. Tem que mandar pro carro arrumar essa que toca na hora que é 2 horas, não? 2 horas. 2 horas. E ainda não sei se eu vou dormir para ficar triste. 3 horas depois. Ai. 3 horas só. Só fosse 100 horas. 10 horas. 10 horas depois. Ai. São 10 horas que eu tô dando de trabalho. Ai. Tá dando trabalho. Meu Deus, eu tô dando de trabalho. Preciso ir pro trabalho. Ai. Depois do trabalho, vou ter que ir lá pro mundo das. Vou ir pro mundo das bolhas. Então, e depois vou ir lá pro hospital pra ver se o Fett está com a Lobo. Oi, Lobo. O que é? Bob Esponja, 2 hambúrgueres de segundo. Tá bom. Tio, tô gravando o vídeo. A pessoa lá ficou vendo. Ninguém. Peraí, que agora. 2 hambúrgueres de xiri. Pouquinho. Vamos pôr. Aqui, vou fluir o tirão. Folga. Olha, tirar essa sorriga. Mas eu. O que é folga? Folga é quando você não vem trabalhar. Porque eu vou trabalhar. Vou trabalhar. Ok. Por que está demitido? Demitido? Pô, deixa eu ver isso. Tá bom, só se beijo. Alpo! Uhul! Eu vou finalmente vou pro mundo das bolhas. O Fetti. Ai, oi, Patrick. Vamos fundo com você. Patrick, vamos lá pra cidade da boa. Vamos pra cidade da boa. Ai. Eu vou fazer umas coisas. Ai, vem cá na casa, Patrick. Ai, Patrick.
Ó, vamos pôr. Vamos ir logo pra se deduzir. Tá bom. Vamos lá pra ter que. Acho que eu precisava de água-vivas. Ah, o nosso festival. É um novo negócio que eles vão construir. Ali, água-viva. Ali, outro boneco. A casa da Cindy. Vou lá ver a nossa massinha. Nossa. Epa, é a campainha. Dum, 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 dum. Recebeu muita hora. Algo. Repetiu. Tá. Ah, oi. Cindy. Espera. Achei. Cheguei. Sabe que costuma ter um negócio ali? Uma vez passada. Tem um negócio ali? É, eu já vi. Estou construindo alguma coisa nova. Dá uma olhada. Eu vi isso, tá? Olha. Ai. Ai. Deixa eu ver como é. Cadê o ouriço? A gente tira isso. Vamos. Aí, ó. Aqui no chat. Certo, consegui matar o ouriço. Pegar o ouriço. Ai, é. Tá soltando. Eu acho que era um. Carro invisível. Ai, ai, ai. Ah, o carro invisível do ano cheio do meu chinotinho. Tô sem. Tô sem tentar entrar. Não vou fazer. Eu desisti. Começando a me calmar, mas. Eu quero saber, eu vou ver o que tem. Vamos ver o que tem. Vamos ver. Oxi, minha perna. Oxi. Ele não tá aqui. O Fred não tá aqui. O Fred não tá no hospital. O Fred? Ele deve estar na casa. O Fred? Ai. A botinha. Não é o Fed de verdade. É o Fed, minha perna. Fed, minha perna. Minha perna. Minha perna. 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 Tá bom. Eu tô aqui no mundo das duas boas. Aí, que eu vou me aqui? Já gostei do telhado. Tinha que levar, mas não gostei de um ônibus. Não é pra sentar. Ah, isso não é um ônibus. Ah, um negócio para vender cachorros quentes. Ei, quero cachorro de bolha aí. Top. Ai, peraí, vou pegar. Tá ficando a noite, precisei dormir. Precisei ir lá pra minha casa e dormir. Ah, esse dia eu não sabia que ia ficar bom assim. Mas ficou. Ah, coloco lá pra minha casa. Isso vai acabar um. Vou lá pra minha casa. Pra ir dormir.
Doce abacaxi. Eu venho lá dormir. E até o bonde. Ai. Até foi aqui. Epa. Eu posso tudo. Ai, vai.